Fala galera, beleza? Dani Game na área trazendo pra vocês mais um vídeo de Mutiny. E não, a gente não vai fazer o acampamento pirata, já tá tudo feito. A gameplay de hoje, galera, a gente vai entender melhor aí sobre os tão buscados projetos, tá? O que são os projetos? Os projetos são os tubos que eu vou mostrar pra vocês, que eu tenho um aqui na minha caixa de entrada, né? Tubo comum, tá? Ele serve, galera, para upar, tá? Talvez alguns de vocês não saibam, mas temos aqui, tá vendo? Ó, lança simples, comum, nível de projeto 1. Se eu abro um projeto aquele comum e vem uma lança simples, ela vai ir pro nível de projeto 2, tá? E o dano ali de 42 deve subir aí para uns 50, 60. Então, sim, projetos servem para upar roupas e armas, tá? Temos um colete de marujo comum, né? Mesmo sistema, só que aqui vai aumentar a defesa e a durabilidade da roupa. E a gente, essa é uma roupa comum, nível de projeto 1. Se eu encontro outra igual, vai para o nível de projeto 2, tá? E se eu encontro essa blusa incomum, que é essa, vai aumentar para o 4, porque a gente já deu 3, e vai aumentar a durabilidade e a defesa. E dessa mesma blusa, ainda a gente ainda tem a roupa, a blusa rara, tá? Eu não tenho, porque eu não descobri o projeto dela ainda, mas para vocês terem uma noção, eu tenho aqui um sapato contramestre raro, tá? Então, sapatos de contramestre, né? As botas, né? Botas de contramestre reforçada aí, né? Que é o incomum dela, e temos aí o raro, tá? E para as armas a mesma coisa, beleza? Temos aí um mosquete improvisado, 420 de dano. Temos o nosso mosquete reforçado, que eu já tô no nível de projeto 7, galera. 552 de dano. E eu consegui, recentemente, um mosquete de corsário raro, 540. Nível de projeto 1, tá? Quase o mesmo dano no nível de projeto 1. Se a gente pega um 2 aqui, deve ir para um 560, mais ou menos. Se for, vai ser top. Então, tipo assim, essa miséria fosse no nível de projeto 7, mas tava dando quase 700 de dano já essa miséria. Então, tipo assim, é pra isso que servem os projetos. Então, a pergunta é, como que eu vou conseguir esses projetos e onde encontrá-los? Cara, primeiro lugar que você vai encontrar o projeto é aqui, ó. Você vem aqui na lojinha do jogo, você vai em projetos e vai ter aqui os baús, tá? A gente tem tubo comum grátis, você consegue um tubo comum grátis, que eu já peguei, né? Tá na caixa de entrada, foi o primeiro que eu mostrei. E você tem um tubo em comum grátis também, porém esse por semana, tá? Você vê aí uma propagandazinha aí do jogo, de uma moça muito linda te fazendo uma oferta, e você pode comprar, tá? E tem aqui, contém 20 tubos de projetos comuns, 15 reais, né? Você consegue 20 tubos. Essa aqui é uma que eu tô até pensando se eu compro, tá? Porque 15 conto, 20? Não tá ruim não. Não tá ruim não. O negócio pipoca é pra frente. 20 tubos em comum por 60 reais. Se fosse 20 reais, tá top. Ah, beleza, né, jogo? E piora. Contém 20 tubos de projetos raros, que é aquele azul que eu mostrei, por 300 reais. Hélio, complicado, rapaz. Tá achando que BR é bilionário? Poxa, na gringa aí é fácil. Igual aqui é brabo, filho. Então, tipo assim, aqui você consegue esses projetos, tá? Beleza. Onde mais a gente consegue projetos? Nos acampamentos. Esse é o acampamento pirata nível 2, tá? Vou mostrar pra vocês. Acampamento pirata 2, recomendado nível aí 40 pra tá. Aqui a gente tá no norte, tá galera? Depois de Águas Rasas, pra você que é jogador iniciante, você não deve ter essa área liberada. Aqui a gente tem o centro, e no centro a gente também tem um acampamento pirata, que é o nível 1, que pede aí nível 20 pra ir. Você faz esse acampamento e também consegue um nível de projeto em comum. E o terceiro acampamento, que é o acampamento nível 3, que é o acampamento do sul. Pra ter esse acampamento aí, você precisa de um barco nível 8, tá galera? Que é o Cutter. Então, eu tava farmando o arenito ali, né? Que eu já aproveitei pra farmar o arenito, que a gente ia vir aqui nesse acampamento, tá?
E mais alguma forma, Demi, de conseguir projetos? Tem, galera. Baú do Morto. Não apareceu pra mim, até queria começar por ele, essa gameplay. Mas ele ainda não apareceu. Acampamento pirata que já tá feito, tá? Já deixei a missão concluída para facilitar. Então, aqui no acampamento 2 a gente ganha 30 lonas, 75 moedas e um tubo em comum e um mosquete de invasão, tá? 330 de dano. Muito legalzinho, mas o que a gente interessa ali é, todos os itens interessam, mas foco do vídeo aí é o tubo, beleza? Deixa eu ver aqui minha mochila. Eu vou liberar um espaçozinho aqui pra pegar eles. Tá, tubo em comum. Pegamos, vamos pegar aqui nossas moedinhas. A lona fica aí. Pegar o nosso tubo comum também, que eu consegui ali assistindo ali a propagandazinha. Topzera ali, né? Essas moedinhas foi pra 802. Maravilha. Agora vamos sair daqui. Que a gente já vai gastar essas moedinhas aí. Pra gente poder correr direto aí pro acampamento pirata. Esse aqui é. Já vamos pra ele de uma vez. 25 moedas para nós comprar nossas energias. E vamos seguir viagem pra lá. Que viagem demorada, rapaz. Tu é doido, é? Acampamento Pirata 1. Tá? Eu fui no 2 primeiro. Comecei a gameplay no 2 pra... Já tava lá, né? Poupar energia aí. Também, galera. Já deixei aqui concluído, tá? Mais um tubo em comum. 30 lonas e 50 moedas. Olha que legal. Lá em cima eu ganhei 30 também. Eu achei que eu ia ganhar só 20. Ou não foi? Não, é lá em cima é 30 aqui que eu achei que eu ia ganhar 20. Olha, achei que era 20, mas que legal. 30, 30 com 30, 60. Lá embaixo eu ganhei 40, 100 lona. Topzera demais. Caixa de entrada. Mais um tubo comum pra gente. Mais moedinhas. E mais lona. 60 lona ali. As lonas servem aí, de combustível aí pro nosso barco, né? Então, tipo assim, é muito bom. Então aí temos aí. Dois tubos em comum e um tubo comum que eu peguei ali na caixinhazinha ali que a gente assiste um vídeo e topzera, tá? A gente já vai pro acampamento pirata 3 lá embaixo, lá no sul. Porém, galera, tem uma outra fórmula também de conseguir projetos, tá? Eu não falei ainda, eu ia lá no sul primeiro, mas como já tá aqui o barquinho, então já vamos nele que ele já tá perto. E a senhorita Edelmira e companhia, né? Um bando de comerciante ladrão. Bande político. Ai, ai. Então se bora. Aqui, galera, no navio da Edelmira, você tem pitidoninha com os mapas. Deixa eu até conferir o que ele tá pedindo para trocar. 40 sucatas, Ilha do Vulcão, inimigos poucos, saque mediano. É um mapa aí incomum. Nossa, esse aqui é caro, hein? Olha, bacana aí o mapa. Me interessa, tá? Depois eu vou pegar. A gente tem o Vanderhansman, é o velhinho ladrão aqui, que vende aí pra gente tubo em comum e tubo raro. Galera, não comprem tubo raro, tá? Você vai gastar 400 moedas num dia de VIP pra comprar esse tubo raro aí. Só que com 400 moedas, você compra 5 tubo em comum. Desses 5 tubo em comum, você tem chance de conseguir abrir um raro, tá? Já vou falar disso também. Então, tipo assim, não compensa de forma nenhuma. Você quer gastar essas 400 moedas? Gasta em tubo em comum, tá? Vai por mim. Eu tenho um desse na base. Eu comprei uns 3 já. E, cara, se eu tivesse comprado tubo em comum, eu tinha tirado muito mais lucro, tá? Muito mais. Como funciona os tubos, galera? Você tem tubo comum? Se você abrir o tubo comum, você tem chance de conseguir um tubo em comum. Se você abrir em dia de VIP, você tem mais chance ainda de abrir um tubo comum e conseguir um incomum, tá? Da mesma forma, o incomum. Se você abre um tubo incomum, você tem aí grandes chances de encontrar um item raro dentro desse tubo incomum. Dia de VIP aumenta ainda mais, tá? Essa ideia, beleza? Então, o que eu vou fazer aqui? Eu tenho 820 moedas, tá? Eu me aplico a essa regra, beleza? Você tem 10 mil moedas, cara. Você não vai farmar 10 mil moedas, mano. Tá, você não vai farmar 10 mil moedas. Maior investimento dentro do jogo. Energia, né? Você tem moeda. Se você tem moeda, você tem energia infinita. Você pode fazer o que você quiser no jogo. Mas, cara, se você tem 10, você não precisa ir de... Você precisa manter. Eu tô mantendo 500 moedas. Você pode manter 1.000 moedas. Passou disso, meu querido, compra mapa. Compra tubo. Mapa não. Tubo, projetos.
É um investimento que você está fazendo nas suas armas. Eu penso assim, tá? Eu tenho 820 moedas, eu acabo sempre mantendo 500 moedas, porque eu não estou gastando mais que isso. Eu não estou gastando moedas, tá? Devido aí tempo e tudo mais, eu não estou gastando. Eu vou pegar 100 moedas lá no acampamento, então eu vou comprar mais uma. Vou comprar mais uma. Beleza, tá? Consegui aí, né? 7 tubos em comum, 3 eu acampava, por isso porque eu tinha 800 moedas, tá? Então, tipo assim, eu comprei os projetos, beleza? Eu compro, galera, por conta disso. Eu mantenho uma quantidade de moeda para eu comprar energia para me farmar, beleza? Mesmo que eu farme à vontade, a minha moeda não vai acabar. Eu sempre mantenho. Você tem que manter uma quantidade que você acha que vai te fazer falta. Passou daquilo ali, não vai te fazer falta. Não custa nada você investir nos seus equipamentos, tá? Mas cada um é cada um. Se você acha que não é necessário, que não há necessidade e que não vale a pena, ok. Eu tô fazendo assim, tá? E esse vídeo também é para mostrar para vocês que você não precisa, que nem, por exemplo, eu comprei grande parte dos meus mapas, dos meus projetos, dos meus tubos, e você não precisa comprar necessariamente. Você consegue juntar uma quantidade boa sem comprar. Não vai mostrar quantos que eu tenho na base, mas enfim. Tá, aqui no navio mercante, né, outra fórmula aí de você conseguir os tubos, beleza? E reforçando, tá, os tubos servem para upar suas armas e as suas roupas. Exemplo disso é um mosquete que eu tenho de 550 de dano. Caraca, mano, dá para boiar, não dá para remar, não dá para navegar, não dá para fazer nada, mano. O que eu vou fazer aqui, velho? Caraca, deixa eu chegar aqui. Aqui eu consigo chegar. Vamos comprar aí, ó. Vamos comprar. Vou pegar mais 100 ali, vai inteirar os meus 500. Topzera, tá? Então, galera, gastei moeda, comprei os projetos, tá? Comprei energia aí, né? Pra mim poder andar aí o mapa mais rápido. Sobrou 402. Porém, aqui eu vou pegar mais 100, vai pra 502. Aqui nas provações, eu vou pegar mais uns 65, né? Já vai pra 567. E ainda tem as missões, uma de 80 e poucos e uma de 50 e poucos. Então, eu já vou dar uma alavancada mesmo antes. Eu não vou ficar sem moeda para farmar e nem para comprar energia e nem para upar brinco, galera. Eu não vou ficar sem moedas. Então, visando isso, o que passar disso, acho que eu vou investir nas minhas armas. Entendeu? Isso é um pensamento meu. Se você tem um pensamento sobre isso, não vale a pena, me convença. Quero ver. Quero ver me convencer. Lembrando aqui de uma conversa ali no chatzinho do jogo, né? O carinha falando lá que minha base agora tem, eu acho que tem impenetrável. Ninguém vai conseguir me raidar. O cara virou e falou assim: diz isso pro mosquete de 550 do DM. Eu acho que foi o Capitão Barba Negra que falou. Mano, mas eu ri um tanto, você não tá entendendo. Porque foi muito engraçado, velho. Mas de fato, cara, o mosquete vocês já viram aí nos vídeos de raid de 550. Mano, ele bagaça os marujos. Os marujos não conseguem usar a cura a tempo, não, viado. Ele usa uma cura. O tempo ali que a cura demora pra carregar, ele vai de vala. Entendeu? Agora você imagina você com um mosquete aí de 650. Quer ter? Mano, investe em mapa, cara. Investe em mapa. Igual eu tô falando. Aqui, ó. Mais 100 moedas, 40 lona e mais um tubo de projeto em comum pro pai. Vou pegar aqui as moedas. Estamos com 100 lona, né? Vai dar aí pra gente dar uma jogada boa. E cadê meus? Só nessa brincadeira aqui a gente fez aí 8 tubos em comum, tá? A gente tem um comum do videozinho lá. E nessas indas e vindas, essas entradas que eu fiz aqui, infelizmente, né, o baú do morto não apareceu pra gente, mas a gente tem alguns eventos, né? O baú do morto vai aparecer, galera. Escrito, tá? Baú do morto. Nesse baú do morto, você abre o loot principal lá. Lá no finalzinho, onde tem três capangas lá. E um capitão, um capanga lá, líder, né? Um pirata líder. E você mata eles. Ou não precisa, tá? Você pode dar uma burlada ali, meio que passar baixadinho por trás deles, né? E abrir o loot. E você vai encontrar um projeto desse em comum, tá? Eu vou todos os dias, sempre vou. Toda vez que aparece eu vou poder juntar. Provavelmente vocês vão ver isso no próximo vídeo, né? Que eu vou fazer abrindo aí os meus projetos, que eu já não aguento mais. O dedinho tá coçando pra abrir, tá? Tá coçando. E é foda, cara. São 67. Bom, vamos ver aqui.
36 aqui. E deixa eu ver se eu tenho espaço. Não tenho. Eu tenho um espaço ali ainda. Pra quê? Caixa de entrada. Vou pegar aqui 20 loninha. Dá uma estalada na energia do nosso bar. Bora pra nossa base do barco. E boy. Então, galera, esse é o vídeo que eu queria fazer pra vocês, tá? Falando aí sobre os mapas. Sobre os projetos, né? Sobre os tubos de projetos pra upar armas e roupas. E cara, esse aí é um tudo sobre, tá? Se eu tiver esquecido alguma coisa, deixa no comentário que eu não lembrei, que você tá lembrando. Assim você vai poder ajudar outros capitães a entender melhor sobre esses projetos aí, beleza? Então, lembra, investe no projeto que é legal, vai upar o seu personagem, suas armas, vai upar suas roupas, tá? Deixa pra abrir junto os projetos, tá? Abre em dia de VIP, porque a chance de vir incomum nos comuns e raro nos incomuns é maior, tá? Do que em dias que não são VIP, beleza? Essas são as dicas aí que eu queria dar pra vocês. É um tudo sobre os projetos que eu queria falar pra vocês. Deixa aquele like pra ajudar, tá? Compartilha com seus amigos. Um beijo, um abraço e tchau, obrigado!